A falta de um quadro branco integrado sempre foi motivo de reclamação dos usuários do Google Meet. A função que já faz parte de outros aplicativos, como o Zoom, por exemplo, agora está chegando ao Meet e promete auxiliar a quem precisa de uma lousa virtual como recurso para dar aulas ou para apresentar um conteúdo mais visual e interativo. Vamos ver como é que funciona? Então já deixa o seu like, compartilha e se inscreva aqui no canal. Bom, pessoal, o aplicativo escolhido pelo Google para fazer essa função de quadro branco foi o Jamboard, que muita gente já conhece, inclusive já tem vídeo aqui no canal explicando direitinho como é que ele funciona. Bom, vale lembrar que essa função ela não está restrita às versões pagas do Meet. Essa aqui, por exemplo, é a minha conta pessoal, uma conta gratuita, e já está aparecendo aqui essa função de integração com o Jamboard. Pode ser que demore um pouquinho para aparecer aí na conta de vocês, mas o Google disse que isso é completamente normal, porque essas atualizações elas podem demorar até 15 dias para chegar a todos os usuários. Então é só ter um pouquinho de paciência que mais cedo ou mais tarde vai aparecer aí na conta de vocês. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Então vamos lá. Para funcionar é a mesma coisa. Você vai criar uma reunião aqui normalmente e para ter acesso a essa integração com o Jamboard, você vai clicar aqui nesses três pontinhos e aqui já vai aparecer, se já tiver atualizado aí na sua conta, essa opção aqui. Quadro de comunicações. Abrir um Jam. Você vai clicar aqui e pronto. Aqui você vai ter algumas opções. Você pode escolher um Jam que já esteja pronto aí no seu computador, que você já tenha feito anteriormente, ou iniciar um novo. Então eu vou colocar aqui para iniciar esse novo, e aí ele já me dá essa opção aqui. Aqui aparecem as pessoas que já estão conectadas aqui à minha sala de aula virtual ou à minha reunião. E aqui eu tenho as opções, né? Quais são as permissões que eu vou dar para essa pessoa na hora de interagir com o Jamboard. Então aqui, essa primeira opção aqui, compartilhar com uma pessoa, e aí já vai ter aqui a opção. Essa pessoa vai poder editar, né? Ela vai poder interagir com esse meu quadro branco ou ela vai poder apenas ver esse quadro branco sem interagir com nada. Você também pode ativar esse compartilhamento de link. Se você fizer isso, qualquer pessoa com o link vai poder editar o seu Jamboard. Eu vou colocar aqui compartilhar com uma pessoa e vou deixar aqui para que essa pessoa possa editar também. Ele já vai abrir um Jamboard aqui na minha tela principal. A partir daí, os participantes recebem no chat um link para poder interagir com esse seu Jamboard. Então a pessoa clica nesse link e pronto. A partir desse momento, tudo que for escrito, desenhado, digitado aqui no Jamboard de qualquer um dos participantes vai ficar de forma interativa aqui para que todos os que estejam aqui na reunião consigam ver. Esse meu texto aqui já aparece para mim e para todos os participantes, como já acontecia com o aplicativo fora aqui do Google Meet, né? Então tudo que for sendo feito, tanto aqui por mim quanto pelos participantes, já vai aparecer para todos que estão participando aqui da minha reunião. Uma coisa que vale a pena mostrar é que ao clicar aqui em detalhes da reunião, escolher a aba anexos, tá vendo só? Já foi gerado um código aqui referente a esse Jamboard que você está compartilhando, para que todos tenham acesso a essa ferramenta que você está compartilhando agora. Então ela já fica aqui anexada à sua reunião. Isso aparece para você, né, que está organizando a reunião, e para a pessoa que está participando, ela também tem acesso aqui nos anexos a esse código referente a esse Jamboard que você está compartilhando aqui dentro do Meet. Uma outra coisa que vale a pena ser falado aqui é que esse arquivo aqui que foi gerado aqui durante esse compartilhamento do Jamboard, ele vai direto para o seu Drive, né? E não só para o seu, mas também para o Drive de todos os participantes aqui da sua reunião. Uma coisa que a gente precisa ter cuidado é que, ao contrário do Jamboard normal, essa função aqui, que ela é integrada ao Meet, ela foi pensada para as reuniões ou aulas síncronas, ou seja, aquelas que acontecem em tempo real. Então vamos supor que você terminou aqui a sua reunião e que você quer encerrar o compartilhamento aqui com o Jamboard. Você vai clicar aqui, para fechar a sua reunião, você vai entrar aqui no Drive, aí você vai ver que o Jamboard que você criou já está disponível aqui dentro do seu Google Drive. Todos que tiverem acesso, né, todos que receberam esse seu Jamboard de compartilhamento, vão ter acesso a esse arquivo normalmente. Você pode editar, fazer o que você quiser aqui, e isso vai ficar uma cópia para cada uma das pessoas que participaram dessa sua reunião. Agora, uma coisa que todo mundo deve prestar muita atenção é que esse arquivo aqui, se eu clicar com o botão direito e remover ele aqui da minha pasta, ele automaticamente é removido aqui da pasta dos usuários também. Então, se a pessoa tentar
entrar no arquivo, vai aparecer essa mensagem aqui. O arquivo está na lixeira. Para acessar este arquivo, remova-o da lixeira. Se o arquivo estiver compartilhado, os colaboradores ainda poderão fazer uma cópia dele antes da exclusão permanente. Então, se você clicar aqui em remover da lixeira, esse arquivo será removido não só da lixeira do participante da reunião, como também ele vai voltar aqui para a minha pasta principal. Então, se a pessoa quiser manter esse arquivo sem o perigo que ele seja deletado por qualquer um dos usuários, é bom clicar com o botão direito do mouse e escolher fazer uma cópia. Pronto, o arquivo vai ser salvo aqui, ó, como cópia do código desse Jamboard que eu acabei de compartilhar. Aí não tem problema, se eu apagar esse Jamboard aqui, esse arquivo será apagado para todas as outras pessoas que participaram da minha reunião, porém eu terei uma cópia de segurança aqui. Então é muito importante que ao terminar a reunião, se você apagar esse arquivo ou qualquer outra pessoa apagar o arquivo que estiver no drive delas, esse arquivo vai sumir para todo mundo. Então é muito importante que, se o objetivo é que todos tenham acesso a esse arquivo por tempo indeterminado, essas pessoas precisam salvar o arquivo como uma cópia. E por que que é importante prestar atenção nisso? Vejam só a mensagem que começou a aparecer aqui no Google Drive de todo mundo. A lixeira do meu drive vai mudar. A partir de 13 de outubro, os itens serão excluídos definitivamente, de forma automática, após 30 dias na lixeira. É uma cilada, amigo. Então, se a pessoa não resgatar esse arquivo que foi deletado dentro do prazo de 30 dias, não vai poder mais voltar atrás. Então, por isso que é importante que, caso alguém delete ou que seja necessário que esse arquivo esteja disponível para todos, que essas pessoas façam cópias. Porque, como eu disse, essa função ela foi pensada para aulas e reuniões síncronas, que acontecem em tempo real. Então, não é o objetivo guardar esse Jamboard, né? É mais uma coisa interativa ali para você explicar um conteúdo, para você utilizar um recurso visual. Então, se quiser manter o arquivo no Drive, tem que fazer uma cópia. É isso aí, essa é mais uma tentativa do Google Meet de avançar nessa briga pela liderança entre os aplicativos de videoconferência. E qualquer novidade que apareça, eu trago em primeira mão aqui para vocês. Por isso, não se esqueça de se inscrever no canal e de ativar o sininho para receber um aviso sempre que tiver conteúdo novo por aqui. Tá bom? Aproveita para curtir um dos vídeos que estão aparecendo aqui na tela e eu vejo você na próxima. Tchau, tchau!